hora do almoço e eu tenho olho para filmar, porque eu acho que isto é muito básico, mas de qualquer das formas eu vou filmar porque eu vou fazer uma carninha de vaca estufadinha com cenoura e pimento. Tenho aqui o pimento e a cenoura e eu já tenho aqui cebola e azeite e a carninha. Vou mexer que é para isto fritar bem. Entretanto, eu vou-vos mostrar mais ou menos como é que eu faço isto. Fica muito bom. Eu ia colocar ervilhas, mas eu não tenho, então vai só mesmo com cenoura e pimentos. E é muito simples de fazer, sabem? Eu vou acompanhar depois isto com um arrozinho e talvez uma saladinha. E pronto, é muito simples de fazer, mas fica muito bom. E eu digo-vos uma coisa, a panela de ferro é maravilhosa, o sabor fica muito diferente, fica as coisas muito mais suculentas, mais gostosas. Eu tenho gostado muito, já quando eu puder, eu vou comprar uma maior, com toda a certeza. Mas pronto, agora vou deixar aqui, eu vou-vos mostrar. Vou deixar aqui a carninha a fritar, vamos ver. Vou deixar ela aqui a fritar. Enquanto isso, eu vou cortar a cenourinha, descascá-la e cortar em rodelinhas e cortar um bocadinho também de pimento, que é para juntar aqui. Still got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips and paper in the trash now. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew love like this would leave. Está aqui a tomar uma corzinha, estão a ver? Já está a ficar com uma corzinha. E eu, entretanto, vou começar a temperar. Vou temperar com um bocadinho de sal. Páprica. Ela está a acabar. Páprica. Alho em pó. Um bocadinho. Vou colocar o equivalente a 2 colheres de polpa de tomate. Este é muito concentrado, sabem? Basta umas 2 colherzinhas. E vou colocar um bocadinho de nada de pimenta. Assim. Um bocadinho de nada. Vou mexer isto aqui muito bem. Agora vou colocar também os pimentos lá para dentro. Deixa eu ver se consigo assim colocar os pimentezinhos. Pimentos. Vou deixar aqui um bocadinho a alourar em fogo médio. Já está a ficar com bom aspecto. Agora, como já está assim a querer, sabem, engrossar o molho, eu vou acrescentar deste copinho, se calhar, vou colocar então este copinho todo de água, assim, para ficar com bastante molhinho, e vou colocar no máximo, e vou tapar aqui, e deixar a cozinhar por mais ou menos 10 a 15 minutos, aqui no fogãozinho. Já está prontinho. Olhem aqui como é que está. Muito bom aspecto. Faltava aqui as ervilhas, mas pronto. Fica assim. E o arrozinho também já está pronto. Vamos agora almoçar. E eu depois quero fazer um bolinho que eu vi, uma receita. Que é um bolinho que não vai ao forno, um bolinho de chocolate. E eu vou-vos já mostrar. Vamos ver se corre bem. Olhem, estou a ir agora a pé, vou ao mercado, que é aqui 2 minutos a pé. E vou buscar tulipas, porque as flores que eu tinha lá já estão estragaditas, vou trocá-las.
e o dia hoje está calor, tem nuvens, não sei se vocês conseguem ver. Eu estava a dizer que estava ali pessoas, sabe bem, vir assim nestes dias cá fora, ir ao mercado a pé, aproveitar este solinho, está mesmo muito bom, está calor, eu estou de casaca, sou friorenta, mas pronto, eu vou lá buscar as tulipas e já falo com vocês. Obrigada. Obrigada. Pronto. Cá estou eu. Já cheguei com as florzinhas. Olhem a cor que eu escolhi. Eu escolhi esta corzinha. Assim, desta vez. Meias vermelhinhas, estão a ver? É um rosa assim escuro, que deu para o vermelho. E eu comprei dois molhinhos. E no Super Value, que é o mercado que eu tenho aqui à minha beira de casa, é o mercado onde eu encontro mais barato, porque normalmente no Lidl, Aldi, Tesco, o Tesco é parecido com o Continente e é sempre muito mais caro, entre 3,5€ e 4€. E no Super Value eu encontro sempre a 3€ cada molhinho. Eu compro sempre dois molhinhos, que é para ficar, olha, assim, bem rechuchudinho. E ai, eu esqueci-me de colocar aqui o líquido. Alguém num vídeo que viu perguntou o que era este líquido. Isto é um líquido para aguentar melhor as florzinhas, acho eu. Coloca-se aqui dentro da água e eu coloco sempre as duas jaquetas que traz das tulipas, sabem? Eu coloco aqui dentro. Eu acho que elas aguentam mais um bocadinho. Aguentam mais um bocadinho aqui nesta água com este produto. E pronto, eu compro sempre dois molhinhos. Gosto muito agora de ter sempre florzinhas em casa. Acho que fica muito lindo. Dá alegria, dá vida. E é isso. Olha, muitas pessoas curiosas para saber qual é a grande mudança. Para mim é grande. Se calhar para vocês não vai ser nada de especial. Mas para mim é uma mudança. Uma mudança que eu só posso vos contar se realmente isso for mesmo para a frente. Eu só sei esta semana, acho eu que só esta semana é que consigo ter a certeza que isso vai concretizar-se. Mal eu saiba, eu faço um vídeo e depois conto-vos tudo da minha mudança. E eu estou muito, muito ansiosa, estou muito feliz também, porque era algo que eu queria já há muito tempo mesmo, muito tempo. Mas eu não vou dar spoilers, por isso fiquem por aí. E pronto. Agora, entretanto, vou fazer o bolinho que eu vos falei na frigideira. Vou experimentar fazer, vamos ver se está certo. Eu vi a receita e pareceu-me super fácil e pareceu-me que ficou assim mesmo fofinho. E eu achei super engraçado que é feito na frigideira. Eu vou fazer isso agora e se vocês gostarem deste conteúdo, se gostarem de me acompanhar por aqui, quem não é subscrito, considerem subscrever, porque eu fico mesmo muito feliz de vos ter desse lado. E pronto, vamos lá então para mais um bocadinho de vídeo e vamos ver o que é que vai sair daqui. Então, olhem, esta receita é muito simples. Vocês só vão precisar de uma xícara de farinha peneirada, já peneirei a farinha, meia xícara de óleo, meia xícara de leite, meia xícara de açúcar. Eu coloquei menos um bocadinho porque o chocolate que eu comprei em pó já traz açúcar, olhem. Eu tenho aqui açúcar. Ai, desculpem. Eu coloquei então um bocadinho menos, mas é meia xícara de açúcar, dois ovinhos e depois uma colherzinha rasa de fermento em pó. Eu já tenho aqui a frigideira que vou usar. Este é antiaderente e eu vou colocar o spray de coco que eu tenho para colocar aqui nestas coisas. Vou então começar a fazer o bolinho. Primeiro de tudo, colocamos cá para dentro o açúcar. Depois colocamos os ovinhos aqui e o óleo
É assim. É muito fácil de fazer, pela receita que eu vi, é mesmo muito fácil. Não precisamos de usar qualquer tipo de batedeira, ou assim pode ser tudo à mão. Mexemos assim, olhem, muito bem. E agora colocamos o leite cá para dentro, damos outra mexidelazinha, colocamos a farinha, assim. Agora já está a ficar com uma consistência, mexer muito bem e colocamos o chocolate, assim. Na receita que eu vi, eles colocam depois, vão colocar a creme de chocolate por cima, mas eu vou fazer mesmo um bolinho simples, que nós não gostamos de bolos com muitos cremes depois por cima, sabem, ganache, não gostamos. Vamos pôr assim, vou fazer só assim simples, vamos ver se dá resultado. Eu espero que sim, se der, olhem, fico mesmo muito feliz porque é rápido de fazer e pronto, dá para ter assim às vezes no dia a dia, para levar para o trabalho, dá assim para essas coisas. Eu agora estou aqui a mexer bem e vou colocar agora, por último, o fermento. Uma colherzinha de chá, eu peguei numa colherzinha grande, mas gosto assim, olha. Só assim uma colherzinha de chá, uma colherzinha assim pouca. E agora só envolvemos, sem mexer muito. Mexeu muito, sabe? Ficar assim bom. Olha, vocês não sabem, mas eu sou muito contente. Ai, estou mesmo muito contente porque parece que se calhar finalmente as coisas vão estar mais calmas para mim. Olhem, enquanto eu estou aqui a fazer o bolinho, eu vou-vos contar aqui uma situação que se passou esta semana. Que, como vocês sabem, eu moro aqui numa casa alugada aqui na Irlanda e aqui é obrigatório a inspeção vir cá anualmente. Anualmente ou de 6 em 6 meses eles têm que vir cá e eles já vieram ano passado e vieram agora este ano e eles verificam, deixem-me virar-me assim para eu explicar, pôr-vos assim, e eles verificam as janelas, verificam escadas, gás, está tudo ok, temos o blanket, aquela coberta para sobrar algum incêndio, nós colocamos essa blanket aqui e pronto, se temos isso e verificam essas coisas todas e eles vieram cá e as nossas janelas não estavam bem isoladas, ou seja, a inspeção veio cá e obrigou então o senhorio a contratar alguém para vir arranjar as janelas, já vieram hoje. E para a semana, a nossa escadaria, pelos vistos, também não é segura para quem tiver crianças. Meus filhos já são grandes, mas não é segura a 100% para quem tiver crianças pequenas ou mesmo para adultos. Podem correr o risco de ficarem ali entalados, porque têm assim as beirinhas. Eu vou-vos mostrar. Tem assim isto. Esta beirinha aqui e esta. E eles exigem que tenha mais que uma beirinha, ou seja, que seja praticamente quase toda tapada e pronto, eles vão tratar disso também esta semana e vamos ver como é que corre, porque eu espero que não fique feio, porque eu já pensei que se calhar podem pôr madeira em pinho natural e eu vou ter que depois pintar, não é? Para não ficar a cor destoada, mas pronto. O importante é que fique tudo resolvido, que fique tudo dentro da lei. Portanto, tudo isto para vos dizer o quê? Que aqui, em termos de segurança, eles prezam muito pela segurança da casa, da família, eles prezam muito por isso. E fico mesmo grata porque eles verificam tudo. E realmente tinham umas janelas que não estavam assim muito bem vedadas e que não tinha assim muita segurança e eles trataram disso hoje, foi muito rápido, foi só pôr isolamento à volta da janela, porque as janelas aqui são todas de vidro duplo e pronto, trataram disso hoje. Para a semana então vai tratar das escadas, por isso vai ser assim uns dias assim muito atarefados. Vou chorar, mas pronto. Vamos então tratar do bolinho, porque eu estou aqui a conversar com vocês e o bolinho está aqui à minha espera.
Então agora eu vou. Tenho então aqui a forminha, o tachezinho. Este tachezinho eu comprei quando vim para cá, mesmo no início, há 2 anos e meio. E olhem, impecável. Muito boa qualidade. E gosto muito dele. Ele nem foi assim muito caro. Não foi assim um tacho assim muito caro. Comprei no Dune Store. Ele custou acho que 15 euros na altura, mas é muito bom mesmo. E, então eu vou usar este óleozinho de coco para spray. Ele é antiaderente, mas de qualquer das formas, por precaução, eu vou colocar bastante spray nele. Que é por via de segurança. Olha, até coloquei spray aqui para fora. Coloquei aqui spray para fora. Olha, valha-me Deus. Vou agora mostrar-vos aqui. Pronto, já está aqui. Vou ligar aqui o forno. Agora, vou colocar isto mesmo no mínimo. Assim. E já vou começar a colocar aqui para dentro. Tudo. Sim, olha. Agora, tem dois pontos importantes na receita deste bolo que eles falaram. Deixa eu ver que eu já vou-vos explicar. Eu coloquei no mínimo, no mínimo dos mínimos, assim, no fogo mínimo, e tem que estar com uma tampa, tem que estar tapado. Isto não pertence aqui, mas cabe, sabem? Olha, tem que estar bem tapado. E no mínimo eu vou colocar por 7 minutos, que é mais ou menos o tempo que eles disseram. Eu vou colocar por 7 minutos e vou estar de olho a ver se realmente fica ok ou não. Se não, tem que colocar mais minutos. Mas eu coloquei no mínimo por 7 minutos e daqui a um bocadinho eu já falo com vocês. E aqui está o príncipe bolo de chocolate. Claro que ele não fica assim tostadinho por cima, sabem? Mas pareceu-me ficar até bem cozidinho. Ainda não espetei a faca, mas eu acho que ele está bem cozidinho. Eu também não gosto de bolos muito, bastante cozidos, sabem? Parece-me até bem. Ele também tinha visto quando começasse a descolar, era sinal que já estava assado. Agora vou passar para um pratinho e vamos tirar a prova dos 9. Então, vamos lá ver se deu certo, porque eu não sei, não estou muito confiante, não estou com muitas expectativas. Vamos lá ver. Não sei. Ui, deixei buscar uma faca para tirar isto. Oh, meu Deus, está colado. Deixa-me ver. Vamos ver agora? Vamos lá? Fica crossas. Vamos lá ver. Tchau, tchau. Queimou aqui um bocadinho. Sabem porquê? Porque depois pus um bocadinho mais, porque ele não estava a assar, já estava aos 7 minutos e não estava. Ele ficou para aí uns 7, 8, não, para uns 10 minutos. E eu pus um bocadinho mais de temperatura, se calhar foi por isso. Mas para a próxima eu ponho menos um bocadinho, mas eu até acho que ficou ok. Vamos lá provar. Não ficou tão bom. Espero que não, por favor. Muito sinceramente, eu não sei se ele está bom. Eu vou tentar cortar na parte que não está queimado. Para provar, assim, ele sofinho está, mas não sei se será bom. Vamos a ver, deixem ver aqui para vos mostrar. Oh, olhem só como é que ele ficou. Vão a ver? Ele ficou fofinho. Estou surpreendida, olhem, conseguem ver? Ficou com muito bom aspecto e se pusesse até um chocolate por cima, ficava, se calhar, muito bom. Agora vou provar. Vou-me sentar ali para a gente provar. Então, provar. A ver se ele está bom. Ainda está meio morno. O bolo morno não sabe tão bem como o frio, mas de qualquer das formas estou ansiosa para provar, por isso. Uhum.
Muito bom. Vocês têm que fazer. Realmente é prático e é bom. Eu vou-me despedir então deste vídeo. Eu espero muito, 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 muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, já sabem. Não se esqueçam de subscrever o canal, deixar o vosso gosto, essas coisas todas. E fico mesmo muito feliz pelos vossos comentários. Muito obrigada a todas. Muito obrigada a todas que deixam sempre o vosso carinho. Eu sou repetitiva, eu tenho que dizer sempre isto. Mas pronto. Agora, antes de terminar o vídeo, eu quero deixar um beijinho muito grande à Lola Cruz, que ela pediu-me para lhe deixar um beijinho grande no vídeo. Um beijinho muito grande para si. Desejo-lhe um ótimo fim de semana e uma ótima entrada de semana. E um beijinho para todas, sem exceção. Está bem? Um beijinho para todas. Muito obrigada a todas que estão aí desse lado. E então, vejo-vos no próximo vídeo. Fiquem aqui com as florzinhas. Maravilhosas. Tchau!